Вовы. Ah, entrei na Epic Games aqui. Deixa eu ver onde é as paradas aqui dos vídeos. Vixe, tem muito vídeo, muito jogo. Tem o Troia. Tem Kona. Tem muito vídeo que eu peguei aqui, viu? Tem esse. Vê se tem algum jogo gratuito aqui, viu? Essa parada aqui para português. Tá gravando ele? Ao vivo? Então tá Ou off? gravando. Off. Mas você não fala no vídeo? É, ao vivo. Tem dois jogos aqui. Dois jogos grátis. Site Go. Conhece? Deixa eu ver se ele é bom. Uns caras com umas arminhas, daquelas arminhas de eletrônica. Como GTA. Deixa eu ver, o bandido com. É da hora, hein, Bruno? Depois você dá uma olhada ali. Usa helicóptero. Dá uma conferida aí, bichão. Dentro da cidade, sabe? O GTA. Vou pegar esse jogo aqui. Ele era, custava 74 pila. Eu já vejo. Já peguei ele. Agora aquele jogo do zumbi lá vai ser da hora, hein? Fazer um vídeo dele, hein? Galera não conhece alguns? Eu já peguei.
nome do jogo lá era. World Wall? É esse? Z? É. Long Dark. Você pegou aquele jogo chamado Long Dark? Deixa aí, eu não lembro. Da hora, hein? Tô vendo ali que eu peguei ele. Pra você ver, ó. Bom, vou instalar esse trem aqui. O do zumbi lá. O mais jovem aqui. Ver se não vai travar a imagem aqui. Ô, você acredita que eles estão pondo propaganda de 2 horas e 30, e 40 minutos? É meu filho. E tá vendo que eu preciso mais do espaço quando eu vou pagar dele. Você acredita que a propaganda tá pondo 2 horas e pouco? E é aquela, né, Bruno? Tô deixando. Cara, tá aí perto de ti, viu? Peraí, que eu te. Ele tá aqui, deixa eu pegar ele então. Tá sem medo comigo. Peraí, deixa eu me curar aqui. Tem que ser da torre, né? Tem medo? Não, não. É do meio do mato aqui. Acho que ele tá pro lado da cidade, pro lado. Nas minhas costas. É o que parece. Como é que você morreu aqui? Você escutou o tiro? Escutei. Ah, você morreu aí na frente, já veio da cidade, veio daqui não. Tem um buraco aqui. Parece que o tiro veio das costas. Morreu da cidade. Não foi não, que eu tô aqui, ó. Tem uma alma viva aqui. Veio daí da frente, ó. Tentar revirar. Você tá lá, nós. Tá aberto aqui, morre mesmo. Eu tô no meio da moita. Quando ele te reviva aí, eu vou mudar aqui o atalho aqui do HD. Te reviver aí, você me fala. Eu. Mas vamos ter morrido aí, governador. Pegar um que eu morri. Eu já tô baixando o trem aqui, viu? Vamos ver se dá pra mim gravar. Vídeo aqui de venda, vou tirar tudo. Ah, é aquele vídeo que eu editei ontem do programa do Movado, tá salvo aqui. Deu, meu. O cara tá dentro da rua, tá lá e lá. Aí agora sobrou 23. 26 espaços. Um filme que abriu um giro.
Jogando um granadeiro ali dentro, é foda. Pronto, viu? Já tô baixando o jogo ali. Deixa eu baixar o áudio desse. Eu acho que vai travar. Baixou no jogo. Quer ver? Vou fazer um teste aqui. Provável que vai. Um, dois, três. Salve, salve, salve. Som, som. Agora não. Tá mais parado aqui também. Cá. Saiu a voz. Pô, ficou show, hein? Ficou bom. Ficou bom, viu? Só que eu tenho que mudar o local onde vai salvar o arquivo. Mudar de C. Não acabei de mudar. Ah, de novo, velho. Peraí que eu te reviro, se puder, né? Vamos ver. É, só vou criar a pasta aqui. Onde que veio esse tiro? Peraí que eu já gravo te salvando aí. Caralho. Aguenta aí. Salve aí galera, quem tá chegando aí no meu canal, se inscreva aí. Só clicar e se inscrever já tá bom demais, beleza? Eu venho jogando aqui a partida aqui do Arma 3. Vou tentar reviver o Ben-Hur aqui. Acaba de ser sacrado aqui. É a segunda vez que o Ben-Hur morre aí. Mesmo jogador, eu quero que te. Não, acho que não vou pra branca, viu? Ah, você perdeu as calças. Tô com calma aqui. Não leva o tiro. Aceitou o grupo, Bruno? Aceita o grupo. Peraí. Dando umas travadinhas, mas eu tô baixando o jogo ali. Travando, viu? Aí? Eu jogo um kit médico aí no chão. É só você chegar perto de mim que eu te pulo. Fica parado aí. Um helicóptero aí, inimigo. Olha o cara caindo ali, ó.
só daí da placa, né? Não dá pra me gravar essa partida dele. Peraí. Vou esperar. Ou eu abaixo o jogo, ou eu. Entendeu? Tá instalando já o jogo, você acredita? Foi isso que travou, né? Tá instalando, ó. Significa que já baixou, né? Pronto, então deixa ele acabar de instalar, depois eu começo a gravar melhor, né? Ele tá dando umas travadas aqui. É 12% instalando. Tem um lugar aqui arriscado, né? Olha onde esse cara te achou, que deve ser pelas costas aqui, viu? Ó, é tu que atirou? Oi. Que travamento feio. Eu só tô usando binóculo. Eu não acho antes que esse cara te pegou aquela hora não, hein? Deve ter sido aqui da Torre 1 mesmo. Escutou um tiro? Não. Hã? Não escutei nada, não. Ó, de novo, ó. Tem um cara aqui perto atirando. Pode caçar quem tá aqui, ó. Não tiver nessa casa com o telhado. Ele tá lá na 1, né? Olha lá, tá lá na 1. Eu vi ele passando, te falei. O cara que te matou tá na 1. Eu vi ele passando na janelinha. Lá em cima agora. É só atira se você tiver certeza. Mas ele vai. Matei? Ah, na cabeça! Será que eu não gravei? Ai, velho. Acredita nisso? Tá chegando. Tem outro lá dentro. Acabei de vir passar. Vem. Nossa, velho, que tiro bonito, viu? Pensa, eu não gravei. Você vê, nessas horas é foda, né? Mas vai ter as outras oportunidades, né, não? Ó, ele subiu. Ele vai reviver, ó, tô vendo na janela. É que passa o vidro? Passa. Não passa, né? Ah, eu tirei e não passou. Será que lá tem 100 metros ou 200? Sim. Acho que eu coloquei 200, matei o cara. Ele tá na janela, na porta, rastejando. Ele me viu. Matei? Matei. Caraca, velho. Nossa, a parte eu tô gravando. Sacanagem, né, meu? Ele viu eu, viu? Me viu. Ele olhou assim, os caras devem ter passado a localização, né?
Lado de dentro ele olhou para cá. Ele vai vir aqui. Tinha esses dois mesmo. Eu não tô vendo mais ninguém lá não. Só se tinha e desse outro. Nossa, Bruno, uma dessa eu não gravei. Ô, Bruno, ele apareceu lá na escadinha. Acho que tem mais naquela. Um helicóptero aí, ó. Ó, isso é onde é. Ele pulou por aqui, aí daí, ó, pulou na sua frente. Não vi não. Eu acho que tem gente naquela torre. A torre lá que os caras estão. Acho que a minha amiga não vai até lá. Minha mira é muito fraca. Alguém atirou em mim. Foi tu? Não, não. Alguém tá atirando aí, ó. É de longe. Ixi, ele não é nas costas, não. Escutou? Acho que nessa torre velha aí. Não viu o cara tentando me acertar? Não foi na 1, não. Se ele me viu, ele vai te ver. Só você tá pelas costas. Na 4 não foi, o amigo nosso tá ali. Não foi. A torre velha aqui atrás, ó. Na torre velha eu vi um cara na hora que foi abaixar. Foi, sumiu. Tá aí velho ali atrás. Tem certeza? É, eu vi na janela e sumiu. Ele bugou naquela janelinha lá de cima, do lado direito aqui, à esquerda do nosso. Vou dar um tiro lá pra ver. Ele aparece aqui. Aqui? Eu ouvi ele bugar. É aí mesmo, ele bugou aí, ó. Acho que foi ele que me atirou aí naquela hora. Eu tô baixando o jogo aqui, não dá pra gravar agora. Cara, que tiro bonito que eu dei no cara ali, hein? Tem um cara em cima do T4, velho. Pode atirar, caramba. Matei ele. Em cima da 1, você ficou atirando aí, ó. Ele se assustou. Eu tava atirando da A4. Eu te matei o cara da 1, subiu com um RPG e ele ia atirar em algum veículo ali. Salve aí, galera. Quem tá chegando aí no meu canal aí, se inscreva aí. Só se inscrever, galera, já tá bom demais. Já tá ajudando aí, beleza? Seu like positivo aí. Tá eu, Benhur, jogando aí, ó.
partida aqui emocionante. Estou aqui tentando eliminar os inimigos na torre 1. Pode ser que se tiver alguém lá na montanha, eles vão me localizar aqui. Escutou? Foi tu? Não, meu tiro é muito alto. Sem a bala pegando. Tem alguém atirando aqui perto, faz tempo já. Ele deve estar numa dessas casas aqui embaixo, ó. Ou ele tá atrás de nós aqui, viu? Um helicóptero ali. E passou aí, ó. Ó, tá cheio de maluco. Dá pra pegar eles no alto? Vamos ver se dá. Acho que eles vão cair. Acho que eu trabalho com veículo. Dentro da cidade. Ó, alguém me acertou. Ai, me acertou. Ai. Aonde, velho? Nossa, me acertou, ó. Eu tava ali, ó. É de frente aqui, ó. Nossa, me acertou de novo. Cyber. Me matou. Onde tá vindo esse carro? Pelas costas. É, das costas não. Não reviveu agora não. Não me reviva agora não. Dá um tempo aí. Dá um tempo aí, senão. Ele vai te pegar aí. Quantos tenta metros localizar ele. Quantos deu, metros? Vixe, 600 metros. 600. Então foi de frente do helicóptero. Então ele tá de helicóptero. Não sei como é que conseguiu atravessar as pedras, deve estar no alto, né? Lá do lado, lá daquele morro lá. Esse barulho de veículo aí. Revive aí. 600 metros, viu? O Jonathan. Ele deve estar ali naquela montanha, ó. Ó, aquela montanha ali, ó. Não dá eu acho aí. Metro. Tá. Andar ali dá 300 metros. Então ele tá no helicóptero. Como é que ele me mata? Aqui pra trás é impossível, ó. Ó, o morro. Onde vocês falam aquela montanha ali, ó. Dá mil e poucos ali. Então como é que ele me acertou aqui? Dessa outra aqui então, da torre lá daquele veículo? Não, dá 300 metros. Ah, tô vendo o cara lá na torre, da torre 2, rapaz. Não dá 600 metros. É, só dá 300. Aí se ali dá 300, 600 metros, é lá em cima, viu? Então, ó. Lá em cima daquelas casas ali, ó. Aquelas fábricas ali, ó. Eu olhei lá, não deu, não tinha ninguém. Lá dá 600. Dá 600, ó. Falei uma parte ali na beira do barrão. Há um cara caindo de paraquedas aí na nossa frente, só na 1. Um pouco dele ali que tá travando. Engraçado ele ter me achado aqui, né? No meio do mato. Atrás da pedra ele me matou.
Como? Isso que é estranho, velho. Ó, tava aqui, não foi do seu lado. Tava do meu lado e ele não. O cara tá posando aqui atrás. Então, como é que me acertou? Só você tá de L. O cara tá posando atrás de helicóptero. Aqui atrás. Já pousou. E agora? Onde é? Mas vamos lá para morrer. Esperar ele aparecer. E onde está o helicóptero? Não foi na torre, não. Não, é aqui pra trás. Só Achei. admirar ter Achei, morrido achei. ali. Mata certeza, hein? 100 metros. Alguém me acertou. Tem outro cara aí. Mata, pô. Ele. Eu errei todos os tiros. Matei. Vai morrer. Pelo amor de Deus, Dur. Eu matei. Matou? Matei, filho. Ah, então me revive. Me revive pra pegar o kit médico dele lá, que eu tô precisando. Ele que atirou em mim, né? Olha lá, ó. Tava do teu lado, ele. Olha, nível 2. Ah, sério? E como é que eu não vi? Sei lá. Ele tava olhando pra cá ou pro lado da cidade? Pra cá, ele tava andando pelo meio do mato. Aí ele te viu, ele começou a Pô, atirar. eu não vi ele. Cadê ele? Mostra aí pra mim. Cadê ele? Foi. Sabia que tinha outro? Tem outro. Eu também. Eu te falei que eu não tinha visto. Te pegou nas costas, velho. Eu nem vi o cara. Já viu isso, Bruno? Propaganda de 2 horas e meia. Tá louco. Falando. Tá dando umas travadas. Vou esperar dar 15 minutos, aí eu paro, entendeu? Falando no outro jogo aqui, tá dando uma travada. Veículo, né? Que aí não mostra, pode ir. Aí não mostra, né? A travação. Pergunta. Um jogo, meu, que tá aparecendo na propaganda, você acredita? Eu tava naquele jogo Fuji. Fuji. O nome do jogo é Fuji. Fuji GM. Bubiji. É uma partida do jogo inteiro em 2 horas. Passando na propaganda. Acredita? O cara deve ter pagado pra anunciar o jogo dele, entendeu? Interessante, né? Capota o veículo inteligente. E agora? Uma cerca capotar o carro. Sai dele. Sai dele. Acho que tem a opção aí. Tem não? Ah, ele caiu em cima de Aí. mim, o carro. Me revive. Ele virou pra cima de mim. Cadê tu? Tu tá vivo? Tô morto. Pera aí.
Que Parece que tá bosta. travado o veículo. Ah, mas você travou o veículo? Sai do veículo. Eu saí do veículo, cadê você? Tô debaixo Peraí. aí. Olha aí, tô aí, tô aí. Você tá lá na frente, eu não consigo. Nada a ver, o veículo tá lá na frente. Deixa eu reviver você. O veículo foi parar lá na lua, rapaz. Que loucura. Você não tá embaixo do veículo, não. Ele virou pra cima de mim e saiu voando. E embora. Não consigo entrar, acho que Ah, você travou ele. merda. Tá aberto, não tá? Consigo só entrar na traseira dele. Pilotar não. Oxi. Torre 3 aí, não sei. Ah, mas nós estávamos lá tirando na 1, então você que veio pro lado do inimigo É, eu dos fui, caras. mas é que lógico. Você é doido? Eu tô vendo uma coisa errada. Para aí mesmo. Não, eu não vou ficar Para aí aqui não. mesmo. Eu não vou ficar aqui não. Vai lá não. Aí. Para aí, para aí. Nosso time é time azul, mas tá ganhando, né? Era um tiro em mim aqui. Alguém atirou em mim. Tiro de longe. É, viu? Parece que esses caras estão mais do lado de lá da cidade, viu? Direção a um, né? Que isso, rapaz? Eu tô levando tiro aqui. É mentira. Eu vou varar a parede. Visão raio-x agora, esse jogo. Tem alguém de L. Vai por mim. Tem como um cara ter atirado ali? Possível? Não existe.
os caras estão lá perto da 4. O recorde vai cair, tirando ele. Controlou. Loucura. Vai cair, não vai? É, caiu. Vou me aproximar aqui. Falei de um L. Ai, me matou, sério, joguei a granada. Não pegou nele. Ah, sacanagem. Tá, vou bem na hora, bro. Pega ele aí, bro. Ixi, tá cheio de maluco aqui embaixo na quadra. Eu sabia que ele estava ali. O cara ficou apontando a arma pra torre pra cima. Aí travou. Tô baixando o jogo, a coisa no jogo aqui. O cara vem atrás de mim aqui. Olha a torre. A carona desses malucos aqui. Bosta! Bosta! Eu tô muito ruim, velho. Puta que pariu. Eu ia matar o cara ainda, mas travou na hora. O cara tá lá na torre velha, tá? Já achou lá? Ele me matou lá, tá lá dentro.
Ela tá indo na torre dela. Vou achar os caras agora no meio dessa parceira aí que o cara jogou aqui. Parece que não sei, mano.